Hoje aqui na PUSME acontece uma bela festa, né? Eu falo do primeiro jantar baile do Espaço Contábil. E aqui eu falo com ele, meu amigo Luiz. Tudo bem contigo, da Portal? Quem compôs o Espaço Contábil, hein? Boa noite, Azar. O Espaço Contábil é composto por quatro entidades da área contábil, né? O Conselho Regional de Contabilidade, o SESCOM, o Sindicato das Empresas Contábeis, o Sincotec, que é o nosso Sindicato dos Contadores e Técnicos em Contabilidade de Santa Maria, e mais a ABC, que é uma associação beneficente dos contabilistas. E hoje aqui é o primeiro jantar baile comemorativo. Tem mais coisas que estão comemorando aqui hoje. É, estamos comemorando, além desse evento grandioso de integração da classe contábil, nós estamos comemorando 70 anos do sindicato. Então é uma data realmente festiva, em que estamos homenageando os ex-presidentes no dia de hoje. Mas aqui também tem colegas de turma, se formaram, estão comemorando, ou seja, a noite aqui hoje promete muita alegria. Alguma discussão ou não? Vamos falar de trabalho também ou não? Olha, a discussão que tem, você sabe, né? Futebol aí... Estamos em alta, Tri-América, né? Mas realmente a integração hoje dos profissionais da contabilidade, famílias, sociedade de Santa Mariense e é um momento de encontro também dos colegas de faculdade. Então, da minha turma, realmente encontramos uns quantos hoje, tiramos foto e realmente vai ser uma grande noite para todos nós. Ô, Luiz, a gente tem uma ideia, tipo assim, de quantos profissionais hoje atuam em Santa Maria nesta área de contabilidade? Olha, profissionais na região de Santa Maria, que é a base nossa do sindicato, que vem em São Cepé, Restinga Seca e outros municípios, aí dá em torno de 2 mil profissionais. Né? Exatamente. Como é que... aí temos profissionais que tem da área pública também, mas legalmente registrado no Conselho Regional de Contabilidade, nós temos em torno de 2 mil profissionais. Qual seria, tipo assim, a grande importância, o grande trabalho do profissional de contabilidade como você e seus colegas dentro do contexto da economia no Brasil? Olha, nós somos um elo de ligação entre o empresário e o órgão público, o órgão fiscalizador. Então nós preparamos todo o material, toda a peça, né, de planejamento tributário, enfim, para que o empresário consiga trabalhar da melhor forma, de forma correta, para poder atender a legislação. E também dentro do trabalho da contabilidade, ele fornece informações para as grandes tomadas de decisões. Então a peça, o trabalho do contador, do escritório de contabilidade, é fundamental na tomada de decisões das empresas. A Portal existe já há quanto tempo? Estão comemorando já em breve algum coquetel aí ou não? Em breve coquetel, estamos nos aproximando dos 25 anos, então, 25 anos já de trabalho, né, de contabilidade. Quais são os grandes desafios nessa área, Luiz? O grande desafio, na realidade, é o constante aprimoramento e acompanhamento das mudanças na legislação. Estamos agora com uma reforma trabalhista desde o dia 11 já em andamento, né, em que algumas situações ainda estão por ser ajustadas, né, então tem um certo conflito, às vezes, em alguns casos, com o judiciário, e que nós temos que estar preparados, porque o empresário já quer a mudança logo, né, e nós temos que medir o momento certo para que não tome uma decisão errada. Né. Bom, hoje aqui é a noite de congraçamento, eu fui convidado para vir aqui registrar esse momento com muito prazer. Estamos aqui, aliás, festa com a gente mesmo, né? É. Parabéns para vocês aí, vamos nos divertir então. Obrigado, Azar. Então, tenhamos todos nós uma grande noite. Grande abraço, tudo de bom. Prazer em conhecer ela aqui, Ana Terce, que recentemente foi eleita para os próximos 4 anos como a presidente do Conselho Regional de Contabilidade. Tô certo? Tudo bem com você? Tudo bem, você? Prazer estar aqui. Porto Alegre para Santa Maria. Exatamente, nessa grande cidade do coração do Rio Grande do Sul. Isso aí. Conselho Regional de Contabilidade, agora você vai presidir nos próximos 4 anos. Quais são os grandes desafios que vem pela frente? Bom, o primeiro grande desafio é ser a primeira mulher a presidir o Conselho em 70 anos de história. É verdade? Sim. Parabéns. Obrigada. E o outro grande desafio é dar sequência a um trabalho que exitoso, que vem sendo desenvolvido por pessoas íntegras, uma entidade respeitada no estado, no país. Então é sempre um desafio fazer melhor alguma coisa que já vem sendo feita de uma forma com excelência, né, com grandes projetos, mas como a profissão não para,
né? Como sempre tem mudanças, como a legislação não para, como as tecnologias não deixam de avançar, acho que os desafios se dão na medida em que a gente tem que acompanhar tudo isso, né? E a legislação mudando, agora vem grandes mudanças aí. Muito desafiador para vocês mesmo? É muito, porque a contabilidade ela trabalha com duas grandes vertentes, que é a legislação, a normatização, que é muito forte na nossa profissão, e a tecnologia. E são duas grandes áreas que não param de mudar. Estão sempre mudando, sempre evoluindo. Né? A cada ano a gente tem novas mídias, novos projetos tecnológicos que precisam ser entendidos pela contabilidade para que isso faça diferença no trabalho do profissional. E a entidade de classe que representa os profissionais, ela precisa estar sempre antenada a essas mudanças para que a gente possa trazer isso para o seio da profissão. Né? Então, hoje aqui vocês comemoram, tem muita gente aqui, o Luiz acabou de falar que tem colegas de faculdade, enfim, a noite aqui é de congraçamento, é festa, se fala em trabalho, em legislação aqui também, hoje o deixa de lado. Contador não para de trabalhar o tempo todo, né? Mas realmente a gente dá uma parada, porque esse é um momento também de nós nos mostrarmos para a sociedade. Acho que o fato de vocês, a imprensa, a mídia estar aqui, já é um sinal de mudança de postura que vem ocorrendo nas entidades da classe contábil. Isso há algum tempo atrás não acontecia, né? Então nós comemorávamos só entre nós e hoje nós estamos expandindo a nossa profissão para a comunidade, para a sociedade. Eu acho que é todo um processo. A sociedade, ela, eu digo assim, ela é curiosa, como nós somos, em saber um pouquinho do que quem faz, o que, que vocês fazem, de que forma, isso, é isso que a gente tenta conversar, né? Sim. Acho que é importante isso. Com certeza, e hoje o grande papel da contabilidade é justamente de ser a linguagem dos negócios, de ajudar o empreendedor, o empresário, seja ele de grande, de pequeno ou médio porte, seja na esfera pública, privada, terceiro setor, a função da contabilidade é traduzir a informação para que esse empresário, esse gestor, possa tomar melhores decisões, possa acompanhar o seu negócio, saber o que está bom, o que está ruim, o que tem que melhorar. A burocracia atrapalha muito. Muito, atrapalha, mas a gente tem também, a burocracia atrapalha, mas o contador ele tem que ser esse facilitador, né, entre o empresário e a burocracia. Né? Então esse é o nosso desafio. Muito bem, prazer te conhecer, um grande abraço, vamos obrigada, em frente. Obrigada, um abraço também, parabéns pelo trabalho de vocês. Ok, Feliz Natal para vocês. Igualmente, obrigada. Vocês já ouviram falar em observatório social? Pois bem, eu ouvi falar, mas não sei bem até que ponto e o que que faz. Pedro Gabriel, tudo bem com você? Você é presidente? Eu sou presidente do Conselho Consultivo do Observatório Social de Porto Alegre e vice-presidente do Observatório Social do Brasil, que é uma entidade que coordena a rede de observatórios sociais, que já são 120 em 19 estados brasileiros, tem sede em Curitiba. Um observatório social é uma organização que proporciona aos cidadãos municipais interessados em acompanhar o que a gestão pública está fazendo, o que a prefeitura está fazendo, proporciona um controle social de forma organizada. Nós podemos, como cidadãos, pedir todas as informações do município e acompanhar o que o município está fazendo, como é que está empregando os recursos que recebe de nós na forma de impostos. Licitações, etc. Então, o que, que o observatório faz? Principalmente, não só isso, mas principalmente acompanha todas as licitações que o município faz e se tem qualquer impropriedade ou ilegalidade, uma irregularidade detectada na licitação, o observatório social avisa o município para corrigir.
orienta o gestor público, o prefeito municipal. Diz, olha, tem um problema nessa licitação, tem um direcionamento de marca, o preço referência está muito elevado, né? Tem problema aqui, corrija. Mas se qualquer cidadão pode intervir. Qualquer cidadão pode, mas se fizer por meio de um observatório social, é feito de forma organizada, com respaldo, com representatividade e tem apoio do Tribunal de Contas, do Ministério Público, dos conselhos profissionais de engenharia, a OAB, a contabilidade, conselho de administração, tem várias entidades que estão por trás desses observatórios sociais. E dos 120 municípios brasileiros que tem, Santa Maria é um deles. Foi o primeiro município do estado do Rio Grande do Sul a criar um observatório social em 2010. Eu acompanho esse processo e eu fui um dos fundadores do observatório aqui de Santa Maria. Quantas pessoas se envolvem dentro, no caso, do observatório? Tem uma diretoria enxuta, porque é uma organização da sociedade civil, mas tem um número de voluntários que quiserem participar. E quanto mais voluntários participarem, melhor. Então procurem o Observatório Social de Santa Maria, certamente tem um site. E na página do Observatório Social do Brasil é possível encontrar todas as referências de todos os observatórios sociais do Brasil, inclusive de Santa Maria. O site para acessar o Observatório Social do Brasil é osbrasil.org.br. Lá tem todas as informações a respeito disso, que nós cidadãos podemos e devemos fazer esse acompanhamento. Na prática, tem sido eficiente o observatório? Dá para mensurar as atitudes até então? No site do Observatório Social do Brasil, nós temos lá a produção de cada observatório. E no de Porto Alegre, que eu acompanho, fui fundador também e acompanho diariamente, tem as prestações de contas. Os resultados são incríveis. E as prefeituras municipais atendem as recomendações do observatório. Porque sabem que se não atender, o Ministério Público e o Tribunal de Contas vão em cima e vão ter que atender. Então o resultado é fantástico. Eu aproveito a oportunidade para instar o povo, os cidadãos santamarienses, a procurarem o observatório e se engajarem nesse processo. Tá dando um baita recado aqui hoje. Agora vamos nos divertir. Um grande abraço para vocês. Vamos nos divertir. Obrigado por essa informação. É uma alegria estar aqui com vocês, viu? Um grande abraço. Obrigado. Ok. Obrigado.